Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Ascendino Júnior, estamos aqui no Free Commerce Conf, direto de Curitiba, com o Thiago Girelli, diretor da Trey. Tudo bem, Thiago? Tudo bem, estamos aí. Thiago, fala um pouquinho de como que você faz, o que você trabalha aqui dentro da Trey. Então, eu sou hoje o diretor da parte corporativa, né? A gente atende hoje projetos que exigem um pouco mais de complexidade do ponto de vista de negócio. Parte de omnichannel, parte de estoques, múltiplos estoques, parte de algumas coisas diferenciais aí com relação à parte de e-commerce. Aí hoje a gente atende mais de 800 clientes nesse segmento, aí a gente tem mais de todos os tipos de segmentos variados aí. Show de bola. O Pode Escola Responde vem com a pergunta do João Pedro. Roda a vinheta. Thiago, o João Pedro fez uma pergunta para nós, que ele tem um orçamento enxuto, né? E como que ele faz isso para se tornar um omnichannel? É muito complicado essa operação? Essa pergunta do João, ela é bem interessante, porque, na verdade, hoje todas as empresas têm um orçamento enxuto, né? Isso é verdade. Isso é uma coisa que, né, quem tem dinheiro sobrando hoje é uma, né, praticamente está fora do mercado, mas o que ele pode fazer, né? Algumas dicas. Eu não sei a pergunta dele ao total, se ele tem, por exemplo, loja física ou não, mas se ele tiver, por exemplo, uma loja física, ele pode trabalhar tendo um único estoque, não tendo estoque separado entre loja física e virtual. Isso é uma ideia bem bacana, que ele pode começar a ter um estoque só, fornecer essa opção do cliente retirar na loja. Ele pode trabalhar questões de conveniência para o cliente em questões relacionadas à promoção, trazer promoção do cara que vai no físico, recebe uma promoção para gastar no online, o cara que vai no online recebe um benefício para ir para o físico, gastar no físico. Ele pode fazer essa 360 graus, né? Ele pode fazer essa troca, né, entre o físico e online. Isso funciona bem. Ele pode usar as mídias sociais a seu favor, né, fazendo campanhas relacionadas à loja física mesmo. Então a pessoa está se deslocando, tem uma campanha relacionada à loja física e loja online, é para a mesma coisa. Então tem algumas alternativas, que a gente tem bastante conteúdo aí até na Escola de E-commerce sobre isso, né? O cara pode até consumir isso aí lá. Eu acho que o grande diferencial hoje é a pessoa que consegue entender primeiro o seu público, né? Esse público novo. Se ele está no Instagram, se o teu público está no Instagram, você precisa estar no Instagram. Se o teu público está no Twitter, você precisa estar no Twitter. Se ele está no Facebook, você precisa estar no Facebook. Não é sinal que o teu concorrente está fazendo A ou B que vai dar certo para o teu negócio, mas é você conhecer bem o teu público e conseguir se relacionar com ele aonde ele está, né? Isso é essencial. Pessoal, é isso. Agradecer ao Thiago. Obrigado, Thiago. Valeu, Juninho. Pessoal, a Escola Responde fica por aqui. Um abraço e até a próxima.